Comemorando 60 anos de carreira, Ari Sherlock se cerca de música e poesia no espetáculo Ari Sherlock em Concert, Coisas, Palavras e Canções. Ari Sherlock atravessou fronteiras com sua arte de representar. Já tem marcado seu lugar na história das artes cênicas do Brasil. Um dos pioneiros da televisão brasileira, referência no teatro, televisão e no cinema. Ari Sherlock em Concert.